No vídeo de hoje eu vou reagir às novas armadilhas super criativas e impossíveis do Animal Revolt Battle Simulator. Fala galera, aqui é o Avant e eu estou aqui com essa armadilha, a fábrica de comidas, porque todos esses gigantes da colina estão sendo levados por essa esteira até o super moedor gigante. Olha isso, cara. A chance de sobreviver a essa armadilha é praticamente possível. Vamos vendo, mas eu acho que... Eu já sei, só se for muito gordão. Se for muito gordão, grandão ou gigantão, ele não vai conseguir ser triturado. Ou talvez o propulsor não vai ter força para jogar ele até o moedor. Ninguém sobreviveu nesse desafio. Bora para os golems de lava, hein? Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal e apoiar a super série de Animal Revolt Battle Simulator. Os reacts maneirões, olha isso, cara. Nenhum. Nossa, tem uns que são jogados lá pra lua. Olha o tanto de lava golem. Provavelmente nenhum vai conseguir vencer. Todos são eliminados. Os T-Rex, cara, talvez os T-Rex consigam, hein? Eles têm um super rabão, são grandões. Talvez o propulsor não tenha força. Nossa, caraca, que forte, velho. Ih, ó. Caraca, o negócio se agarra, gira e elimina, não tem o que fazer. E mesmo assim, se eles não morrem no triturador, a hora que cai, os caras se esborracham no chão, cara, porque eles estão muito alto. Ah, olha, não, mano. Se tem alguém que consiga vencer esse desafio, é o dinossauro pescoçudo, mano. Olha o tamanho desse cara, velho. Eu duvido que o propulsor tenha força. Ó, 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 levou o pescoço. Pegou o pescoço. Ó, mas não... Nossa, tem uns que ele consegue, tem uns que passam reto. E tem uns que são pegos pelo pescoço, olha lá. Nossa, aquele lá virou. O pescoço deles fica preso no moedor, triturador, liquidificador. E, mano, olha isso, cara. Olha a potência disso. Mano, até o pescoçudo consegue. E deu mil piruetas ali, hein? Espinossauros, hein? Espinossauro é top também, cara. Ih, mano. Eles já caem, já perdem o equilíbrio. Mano, os espinossauros vão todos. Todos, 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 todos. Eles são muito mais leves que os pescoçudos, mano. Muito mais. Todos. Ih, rapaz, todos foram eliminados. Ih, olha lá os humanos. Humanos com machadinhos, esses daí vão ser os mais fáceis. Os caras já colocaram mais de 100. Tem mais de 100 deles. E será? Eles são bem leves, né? Eu acho que são jogados muito longe, cara. Ó, alguns saem voando, vão tudo pra lua. Mas alguns são pegos pelo triturador. E, mano, bora pro próximo desafio impossível. Próximo desafio, tente sobreviver e chegar até o gorila que tá esperando pra te dar um super socão. Olha, mano, o gorila tem um bonezão giratório, rapaz, e um óculos maneirão. Cala a boca! Quero ver quem vai conseguir, mano. Primeiro tem um super giratório, depois tem uma lâmina, agora tem uns espinhos com uma esteira. Quem vai ser o louco? Vai ser esse daí mesmo, ó. Esse vai vencer. Os dois... Caraca, tem um negócio que joga eles pros espinhos giratórios. E já são jogados pra lâmina também, mano. Vai lá, Gorgon. O Gorgon passou. O Gorgon conseguiu passar no primeiro desafio. Mas levou na cabeça bem a lâmina, mano. A lâmina é mortal? A lâmina é mortal. Caraca, velho. Espinossauro, você vai vencer, mano. O espinossauro, geralmente ele consegue ganhar alguns desafios... Só que conseguiu, passou. Passou com as pernas abertas. Morreu, tá vivo. Tá vivão. Ih, mas agora tem a esteira com os espinhos, mano. Pegou, mordeu, pega na cabeça. Nossa, e o gorila nem se mexe. Ele é loucão, mano. Ih, ó os espinhos. E os espinhos são muito fortes, mano. Três guerreiros medievais. Os três foram jogar. Um tá vivo, um tá vivo. Passou, mano. Ah, moleque, você vai conseguir vencer. Rápido. Pula logo. Ah, conseguiu. Abaixou a cabeça. Ele tá vivo, ele não... Ele vai morrer com a queda? Não morre com a queda. Não morreu com a queda. Cara, dá um pulo e já enfia a lança do gorila. Ah, velho, eu não acredito nisso.
Consegue! Ele vai conseguir! Aí eu... Ah, não, essa daí é nova, mano. Ele conseguiu... E vai... A batalha na esteira. A batalha foi pra esteira. E ele vai ser... Nossa, o gorila tá acabando com ele, mano. A batalha mortal foi pra esteira. E ele ganhou, cara. Quase que chegaram no espinho. Ele conseguiu vencer. Eliminar o gorilão. Passou. Aqui tá fácil passar até. Olha. Nossa, passou também. Conseguiu desviar. Cara, se você der um super pulo, você vai conseguir. Ih, mano. Pula. Dá um pulão. Pega. Mordi ele. Agarrou. Levou junto. E agora é luta de vida ou morte. Ih, tropeçou, mano. Ele tropeçou. Ele... Caraca, ele desviou. Ele conseguiu. Não, ele perdeu. Nossa, vai vir por muito pouco, mano. Foi por muito pouco. Alossauro, esse dali e outro ali. É difícil decorar o nome de todos os dinossauros. Um já foi pros espinhos, pros ossos espinhudos. O outro também foi. Nossa, cara. E o amigão ali resolveu tirar um soninho? Não. Levantou. Dá o pulo, cara. O segredo é conseguir dar um super pulo. Conseguiu. Agarrou o gorila, mordeu e esta aqui foi o melhor, mano. E jogou o gorila pro meio do nada, mano. Nosso último desafiante, esse amigão aqui, que é um verdadeiro vencedor de desafios. Era, né? Porque ele foi jogado pro nada. Bora pro próximo desafio. Agora é o seguinte, mano. Eu quero ver esse gigante da colina conseguir eliminar o javali. Mas... Levou nas costas, cara. E levou outro. Caraca, parece tão fácil, mas é muito difícil. Esses espinhos aí giratórios, mano. Olha isso. Cara, acertou o porco? Será que ele vai vencer? Venceu nada, mano. Mano, vai ser muito difícil vencer esse desafio. Eu duvido que o espinossauro consiga, cara. Ele é muito grande, ó. Dá nas costas. Agora é a hora. Correu e pegou o porco. Conseguiu. Levou. Olha isso. Foi os dois. Será que vai dar vitória ou não? Foi vitória ou não foi vitória? Caraca, mano. Foi o rinoceronte. Rinoceronte também não conseguiu. Ih, rapaz, o pescoçudo nunca na vida. O pescoçudo, mano. Pula. Pescoçudo abaixa... Abaixa o pescoço, mano. Abaixa, mano. Caraca, vai quebrar a coluna dele, velho. Nossa, eliminado. Eu por um instante, achei que o pescoçudo ia vencer. Macaco. Olha o macaco. Macaco. Não, macaco. Seja rápido, cara. Não, macaco, velho. Ih, gigante de lava. Cara, talvez se você rolar rapidão e acertar, você consegue. Não dá, mano. Que isso, velho. Eu acho que é mais um desafio impossível. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Se você curte essa série de reacts dos desafios ou armadilhas mais difíceis do mundo nesse jogo. O Wolverine, mano, o Wolverine vence. Deixa o like e se inscreva no canal. E se você é um novo inscrito, se você se inscreveu no canal pelos reacts feitos pelo Abut. Olha a vitória do Wolverine, mano! Moleque, você venceu, caraca, eu não tava nem vendo direito! Vitória no Wolverine. Seguinte, galera, se você se inscreveu no canal pelos vídeos de react, você comenta aqui embaixo nos comentários: sou um novo inscrito. Sou um novo inscrito, pra eu saber que você veio por esses vídeos maneirões aqui de react. O tigre não ganhou, o esqueleto também não vence. Até agora só o Wolverine venceu, mano. Pô, cara, eu tava falando, nem vi. Ai, chutou! Deu um chutão, mano. Deu um chutão e vai conseguir. Mas que isso, besta, mano. Por muito pouco, era pra você ter vencido. Vai lá, amigão. Vai lá, amigão. Você consegue, passou. Pegou seu rabo, conseguiu. Ele, no time foi. O time deu certo. Ah, cara. Ele eliminou bem quando ele tava com a boca em cima do alvo final. Hidra, você é muito grande, mas talvez você consiga. A força dela
Ela tem uma vida boa e uma mordida boa. Conseguiu? Foi eliminada antes de conseguir. Gorozão. Gorozão consegue. Consegue nada. Eu acho que ele é muito grande. Olha, ele diminuiu. Nossa, cara. Na cabeça, mano. Nossa. Conseguiu? Boa, Goro. Caraca, moleque. Elimina o porco, elimina tudo. Vitória do Goro. Bora pro próximo desafio. Olha isso, que isso, velho. Vai lá, dinossauro. Tem que passar pelos martelões espinhudos. Nossa, quantos martelos que são? 4 ou 5 martelos. E tem que chegar no javali. Pô, cara, esse daqui é um desafio de muita sorte, ó. É 4. Ele vai conseguir. Último, não, no último, ele tacou o porretão dele, mano. O dragão, olha que diferente o dragão nesse desafio. O dragão ruinzinho, né? Esse é um dragão ruim, nem fogo ele solta, né? O outro dragão que é o mestre de todos. O golem de lava é azarado, né? No próximo ele já vai pro saco. Ih, ele é tão lerdo que... Nossa, no último, mano. Wolverine, o campeão do último desafio. O único campeão real do último desafio. Ele é muito veloz. Olha. Ai, ele é muito veloz. Ele vai conseguir. Boa, Wolverine, moleque. Você é o melhor gorila desse jogo, mano. E travou. Olha, ele destrói tudo. Se destruir a caixa final e eliminar o javali, acaba com a fase inteira. Agora, o gigante da colina é um lerdão, né, mano? Ele é um lerdão e só se ele tiver muita sorte ele vai conseguir. E a sorte tá do lado dele. Tava do lado dele. O cachorro infernal levou no pescoço. Caraca, que legal esse desafio, mano. Mas ele é muito difícil. Ó, o amigão passou por 1 milímetro. Passou por 2 milímetros. E foi atingido em cheio no meio da testa. Gorilas têm sorte, né? Não sei se é o caso desse. Caraca, se ele manter essa velocidade, eu acho que ele vai conseguir, mano. Pô, cara. Arqueiro, se você chegar até a metade, é só dar uma flechada. É só jogar uma flechada no pé da cabeça ali do javali e no caixote final. É agora. Pô, cara, na hora da flechada, mano. Que azar. Pescoçudo, eu só quero assistir o teu pescoço sendo... Mano, ele é muito comprido. No rabo. Elimina. Nossa, pegou no rabo e no pescoço. Espinossauro. É isso aí, mano. Olha. Escapa, velho. Escapa. Rapaz. Não tem o que fazer, mano. Cavalo, talvez você consiga. O cavalo, ele é meio... Não dá, mano. Não dá. Voltou. E foi. Só cavalo, só cavalo, só cavalo. Ah, não. Por muito pouco, mano. Velociraptor, você é muito rápido. Eu acho que ele vai conseguir, mano. Velociraptor é muito ligeiro. Tropeçou no último segundo. Mordeu... O porcão. É só... Mano, o Velociraptor, ele é tão pequenininho que ele é menor que um porco, mano. Um javali, né? Não, ele... Você caiu no último segundo, cara. Ah, não, velho. Você parece burro! Agora, nosso último desafiante se lascou. Bonito. Bora pro próximo desafio. Nosso próximo desafio é um desafio de força. 2 animais, um de cada lado do abismo. E quem perder cai direto num lugar cheio de escorpiões, mano. É claro que o Velociraptor, que é o dinossauro mais pequenininho de todos, ia perder essa, né? Cara, e não é qualquer escorpião, não. São escorpiões super venenosos. Beleza, então quem for ganhando... Vai ficando, pelo jeito é isso. E o mais engraçado é a plateia ali, ó. Tem um monte de dinossauro assistindo. Ó, agora o cabeçudo rápido perdeu, hein? E agora ficou ele. Quem vai vencendo, vai ficando.
E foi. Galera, não esqueça, ó, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Comente aqui embaixo nos comentários, sou um novo inscrito, se você é um novo inscrito e veio pelos reacts de Animal Revolt Battle Simulator. E comente a nossa palavra secreta. Olha isso, calma aí, já fala a palavra secreta, mano. Super Reacts. Super Reacts é a nossa palavra secreta. Agora esse amigão herbívoro. Oh, o T-Rex tá falando, que hora que eu vou jogar? Ah, eu acho que é a ordem deles, hein? Eu acho que é a ordem deles. No final tem o espinossauro, o T-Rex e o pescoçudo. Vamos até eles. Agora o negócio tá ficando louco. Vocês estão vendo que é sempre um herbívoro contra um carnívoro. Cara, eu acho que no final vai ganhar um herbívoro, porque o pescoçudo ele é muito grande, mano. Ó. Aí tá pau a pau, hein, cara. Olha só. Herbívoro, desculpe, mas você foi pro meio dos amigões venenosos. E agora? Contra? Sabia. Esse cara aqui só tem a rabeta forte, mas de força ele não tem nada. Ficou pendurado, veio os escorpiões mais venenosos do mundo e eliminaram. Ó, eles mudam até de cor de tanto veneno que tem. Quando esse amigão perder, vai começar os dino grandão, hein? Mano, falou, amigão! Ó, reparem. Quando ele é picoteado pelos amigões, ele muda até de cor, ó. É muito veneno, cara. É muito veneno desses escorpiões. Agora eu acho que ele perde. Esse cara aqui é forte, mano. Ele é muito fortão. Ih, igualou. Não, ele vai ganhar. Eu sabia, mano. Ó, essa foi a mais disputada até agora. Mas, amigão, tchau. E vire alimento de escorpiões venenosos. Agora o negócio ficou louco. Porque chegou o nosso amigão. Aí ele vai perder. Cara, eu achei que ele ia vencer. Caraca, velho, aquele dino vai dar muito trabalho. Quer ver ele ganhar do espinossauro? Agora é o espinossauro, mano. Se ele ganhar... Não, o espinossauro é muito forte. Eu acho que o espinossauro vai ganhar do próximo e vai perder do pescoçudo. Daí o negócio vai ficar louco, cara. O pescoçudo eu acho que ele vai ganhar de todos. Deixa o like e se inscreva no canal, porque tá chegando a batalha final. Aí ele ganha, não é possível, né? Aí ele ganhou. Mas agora vai ser o espinossauro contra o pescoçudo. Porque o pescoçudo é o mais forte de todos. Mano, quer ver que o pescoçudo vai ganhar? Agora... chegamos à super batalha final. Pescoçudo de um lado. Ó, o espinossauro, mano, se lascou. Pescoçudo de um lado e T-Rex do outro. Eu falo que o pescoçudo ganha. Ele é muito mais forte, mano. Olha o tamanho dele. Só de pescoço ele tem 10 metros, cara. T-Rex direto pros escorpiões. Vitória dos herbívoros. Caraca, essa foi demais, mano. Então, se você gostou deste vídeo de react de Animal Revolt Battle Simulator, deixa o like, se inscreva no canal, comente a nossa palavra secreta. Muito obrigado por assistir, aquele abraço, valeu e tchau!